E o sábado? O sábado é um dia santo, mas festivo. Festivo. E o que cumpre é sacrifício, angústia e partida. Dia 14 de São, de angústia, tristeza e revivendo a santidade do Salvador quando perdeu a vida. E toda a natureza chorou, o céu chorou, a terra tremeu, e o mundo se abalou, e o céu estava de novo. Foi um grande dia, dia mais santo. Rasgou o véu do templo, derrotou Satanás, e nos deu um preço de sangue, garantindo sua vida espiritual, a minha vida espiritual.